A cidade é sua. A TV é nossa, pelo amor de Deus, custou caro pra burro. A cidade é um ovo e no ovo a cidade é sua. Nesta quarta estreia de Carlos Lombardi, Chiquititas, a nova novela da Sete. Quarta, depois de Terça Pobre. Cebolinha TV, canal 37 UHF Santa Catarina, mais uma emissora do Sistema Clandestino de Comunicação. Assista agora Avatar 2 em tela de sucessos. Oferecimento Peixaria da Praça, sempre bons negócios. E Mestre, agora com atendimento aos finais de semana. Ligue já!